Como ativar o teclado da Samsung no seu Galaxy S25 FE? Fala aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo de quem é show de bola para vocês. Hoje eu vou ensinar vocês a ativarem o teclado da Samsung aí no Galaxy S25 FE, o que na verdade é tranquilo de fazer. A gente começa vindo aqui nas configurações e vocês vão descer até uma caixinha chamada aqui, ó, Sons e Vibração. Descendo mais um pouquinho, outra caixinha som do sistema e é só marcar teclado da Samsung. E ativou? Agora quando você digitar aí, ó, tem um sonzinho da digitação do teclado. Espero que tenham gostado, deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam e é isso aí pessoal, valeu!